você sabe muito bem, meu mano, que o papo aqui não é louco, mas você pode ter certeza também que eu ganho de você e mostro pros outros. Certo. Tem resposta do outro lado, Braico na voz. Vamos que vamos, DJ. E vem na briga, é moleque, olha só. Eu olho pra tua cara, eu chego até ter dó. Já vi qual é que é, mas é dia, é dó. Cê tá ligado, eu bato aqui igual popô. E aí no sapato menor, olha pra mim na minha retina. Cê tá ligado, nesse prédio pra você ver. Cê quer conhecer o Zante, quer dizer dá. Coloca catacumbo que cê descobre o RG. Cê saca, mano, meu mano intuita. A caminhada, mano, olha só, tu é moleque. Eu olho uma carinha, eu vejo uma carista musical. Olha só, essa é a caminhada, você é marechal, né? Pena que você não tá na minha nada. Terminou, volta! Vai pra voz, vai que vai! Quer fazer? Cê tá ligado, é, meu mano, isso aqui é oficina. O carnaval já foi, mas agora é carne e piscina. E aí, cê tá ligado, esse é meu trabalho. Resolvo aqui na briga, é menor essa viagem. Cê tá ligado, cê me escuta um terço, sabotagem. Não é preciso brincar, não é preciso agredir. Mas hoje aqui, meu mano, olha só, nem discutir. Sabe qual é que é no proceder. Não é preciso brincar, mas for preciso eu chego, acabo com cê. E aí, cê tá ligado, mano, essa é viagem. Eu bato em você, não adianta citar sabotagem. E aí, James, é isso mesmo? Tem resposta do outro lado. 30 segundos para James. Sorte, DJ. Sabe por que, meu mano? Aqui eu falo no bom fone. Falei do popó porque é o tempo do John Jones. Sucesso! Família, vocês ouviram? Vocês decidem pela ordem. Barulho para Braico! Barulho para James! Caralho, mano. Aí ficou foda, hein? Bem na minha hora, hein? Mais uma! Barulho para Braico! Melhorou. Barulho para James! E aí, produção? Deu breve? Pede pra levantar o braço. Temos uma... Colocar tempo pra você também, filho. 30 segundos. 30 segundos. Barulho e mão pro alto para Braico. Segura a mão, segura a mão. 2, 1, 2, 3, 4, 5. Pode baixar 6 daqui da frente. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. É isso, 19 para Braico. Barulho e mão pro alto para James. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, você pode abaixar, Alfa. É, 14 com Magal, 15, 16, 17, 18, 19, 20, já deu já. James está na próxima!